Todo filho é um professor que ensina para aprender. Foi quando fiquei doente que ensinei a medicina que nenhuma faculdade desse mundo nos ensina. Meus pais, munidos do dom de fazer eu ficar bom e poder compreender a cura através do amor. Todo filho é um professor que ensina para aprender. Foi quando, triste, chorei por não ganhar um presente, que ensinei a meus pais a me ensinar diferente. Aprendi nesse estudo que eu não podia ter tudo e que para poder colher tem que ser um plantador. Todo filho é um professor que ensina para aprender. Foi quando sonhei tão alto que não podia alcançar, vi meus pais criando asas para me ensinar a voar. Aprenderam a abrir mão da segurança do chão, ajudando a acender a chama de um sonhador. Todo filho é um professor que ensina para aprender. Ensinei e aprendi quando segui meu caminho, que mesmo distante só, eu nunca estive sozinho. Mesmo sem a tal presença, de longe eu pedi a benção para me proteger de todo perigo e dor. Todo filho é um professor que ensina para aprender. Enfim, seja pai, mãe, seja filho, não é difícil entender que o que importa é a troca de sentimento e saber. E na escola do amor, qualquer um pode aprender. Olá, meu nome é Ana Lúcia, sou professora do quarto ano da tarde. Gostaria de dizer para os meus alunos que eles continuem assim, estudiosos, determinados, que isso é o segredo do sucesso, tá? Que eu sei que eles são capazes. E gostaria muito de agradecer, que foi emocionante essa tarde de hoje para a passagem da caneta. Foi muito bom, tá? Então, um beijo para vocês, sucesso! Olá, amigos. Eu sou a Juliette, professora das turmas do quarto ano. Estou aqui emocionada e muito feliz com tudo que a gente vivenciou nessa tarde. Foi uma tarde maravilhosa poder participar desse momento com os nossos alunos e ver assim, que é um momento tão especial. É um passo a mais numa caminhada que a gente sabe que é bem longa e que aos poucos eles vão conquistando muitas coisas legais. Então, o meu desejo é que vocês tenham uma jornada extraordinária. E eu quero poder, assim, compartilhar de muitos momentos com vocês e encontrá-los aí nessa estrada da vida. Um grande beijo da Tia Ju. Olá, eu sou a coordenadora Natália Libardi, do Jardim Escola Moranguinho. Acabamos de encerrar a nossa primeira cerimônia da caneta com as turmas do quarto ano. E essa é minha mensagem para os nossos queridos alunos que passaram por esse momento tão inovador, né? A partir de agora vocês têm mais responsabilidade, que barra, né? Mas a gente sabe que vocês estão preparados para isso. Então, o que eu desejo é só sucesso nessa trajetória daqui para frente, que vocês possam pensar, né, antes de escrever e também antes de agir, se tornando assim adultos mais responsáveis e mais humanos. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau!